Não compre esse tipo de cabide. Pois é, cabide de madeira. Vocês sempre me perguntam, Priscila, tem algum produto que você não indica que eu compre para o meu armário? Esse tipo de cabide, cabide de madeira. Sabe por quê? Eu sei que ele é muito bonito. Porém, ele é grosso, ele ocupa muito espaço. E eu nem estou falando especificamente desse aqui que tem ombreira, não, tá? Ele é bem grandão. Mas os comuns, daqueles que você simplesmente pendura uma blusa, ele é muito grosso. Ele tem mais de um dedo, assim, de espessura. E aí você vai ocupar muito espaço dentro do seu armário, sendo que você poderia utilizar um outro tipo de cabide mais fino. Ainda tem uma questão: ele é lisinho, então ele deixa as roupas escorregarem. Isso já aconteceu no seu armário? Você coloca um monte de cabide que é assim, lisinho, e aí você vai puxar uma blusa, ela escorrega, cai, com aquele monte de blusa caída ali embaixo do cabideiro. Isso acontece porque o teu cabide não prende, não tem um grip que segure a roupa. Além do mais, eu percebo que os cabides de madeira, eles não têm tanta versatilidade, sabe? Normalmente, alguns outros modelos de cabide que eu costumo falar aqui no canal, eles têm diversos acessórios para você colocar. É ganchinho, é ombreira que você encaixa, coisas que você tira e coloca, ou vários modelos que você encontra em diversos lugares. O cabide de madeira já é mais difícil. E isso te limita muito na organização. Então, você que está investindo agora em produtos organizadores, vai trocar seus cabides? Não troque por cabides de madeira. Dica de personal organizer, hein?